Mano, nem sei pra que serve esses combustíveis aqui. Eu vou pegar esse. E não der, a bolsa tá cheia. Olha. Pode ir lá, cara. Pode ir lá. É aqui mesmo no térreo. Uma portinha aqui do lado aqui à direita. Tá? Tem uma porta lá no fundo, não é aquela não, tá? É do lado. Esse cara aqui, ele mini é um robô, né? Mano, eu nem sei jogar isso aqui, rapaziada. Só me dá um apoio aí, pessoal. Me dá um apoio aí, rapaz. Já se inscreve no canal aí, ó. E vamos ajudar. Será que você se inscreve no canal aí pra me ganhar uma plaquinha, né? Só falta a plaquinha, porque a monetização eu já consegui.